Sabe quando você vai até o teu cirurgião dentista confeccionar uma coroa para o teu dente e ele fala assim: nós precisamos confeccionar uma coroa provisória, uma peça provisória, enquanto vem a peça definitiva do laboratório. Pois é, nesse vídeo eu trago para você o passo a passo de como é feito uma coroa provisória. Ah, doutor, de que é feito o provisório? De resina acrílica, um material muito mais frágil aí. Como o nome diz, é provisório, então vai ficar pouco tempo na tua boca entre sessões aí enquanto vem a peça definitiva, feito de resina acrílica, mais frágil do que geralmente um material de metal ou cerâmica ou de cerâmica pura que vem do laboratório a tua peça definitiva. Então esse vídeo vai servir aí para você que está fazendo odontologia, que você é acadêmico de odontologia e também para o público leigo que vai até o teu dentista aí e está precisando fazer uma pecinha provisória em resina acrílica enquanto vem a peça definitiva do laboratório. Eu espero que vocês gostem desse vídeo, então já fortalece o canal deixando o like e o joinha aqui no vídeo, também se inscrevendo no canal, gente, essas atitudes são importantes para nos ajudar a crescer aqui o canal do YouTube. Sem likes, sem joinha, sem inscritos, o canal não cresce. Também deixa um comentário, eu quero saber se você está nesse processo de confeccionar um provisório ou no processo de confeccionar a tua coroa definitiva, já me conta aí nos comentários.
I'm losing myself tonight.